Presença dos nobres deputados Coronel Sandro, prazer estando aqui, Elismar Prado, prazer ter sua companhia aqui, deputado Elismar. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua publicação. Finalidade da reunião. Esta reunião se destina a discutir e votar pareceres de redação final. A outra fica. Não pode haver, não podendo haver, senhores deputados, que eu queria fazer uma inversão das primeira com a segunda fase, mas não sendo possível, temos que aguardar regimentalmente as decisões do plenário. Portanto, agradecendo a presença de vossas excelências, eu suspendo a reunião, aguardando as decisões do nosso plenário. Está suspensa a presente reunião.